pontos aqui. Passo parando aqui na estrada para colher um araçazinho de dentro do carro. Outra aqui, mais uma aqui, mais uma aqui. Vou guardar aqui junto com os outros. Vou pegar mais aqui, ó. Esse é grandão, olha que bonitão. Rapaz, vou mandar pra vocês verem como é que é. Igualzinho uma goiabinha. Simbora. Já tem um bocado aí pra ir comendo na estrada. Só grandes. Só grandes. E eu estrago tudo, olha eles aqui, ó. Olha eles bem aqui embaixo de mim, ó. Aí, ó. E eu espantei todo mundo. Nossa, queima roupa. Eu não estraguei tudo, não. Eu não estraguei tudo, não. Nossa, queima roupa. Eu não estraguei tudo, não. Eu não estraguei tudo, não. Eu não estraguei tudo, não. Ainda peguei um. Um grande, viu? Bem pertinho. É, agora tá. Eu achei que eu tinha chegado em cima deles demais. Vamos sair? Vamos sair pra fotinha e ir embora? Vem cá, vem. Vem cá, meu amigão. Vem cá. Abre a boquita. Tem que abrir um pouquinho. Ai, tá na mão. Que coisa linda de Tucuna, gente. Esse é bonito, viu? Olha o tamanho desse peixe. Meu Deus. Olha lá. O brutão. Arrepia aí, garoto. Arrepia aí, garoto. Aí, molecão. Vai de embora. Te botei no lodo aí, mas você conseguiu sair, né? Show. Bora lá. Pescar mais. Aí tá chovendo. Aqui tá chovendo! Choveu a noite toda! E ainda tá chovendo! E o peixe bateu ali! E agora enrosquei no galho! Manquei o galho! Olha que cor linda desse peixe! Mas é difícil de tirar, viu? Pense num couro duro! Aí, corinho duro. Tava tirando ela aqui. Escutei um barulho, ou água mexida aqui. Bem, não, era mais pra cá. Ué, se o peixe estiver afim, ele vai ali. Ó, e foi. Passou uma onda lá, ó lá. Pirapitinga grande. Pega, filha, pega. Pegou. Não, essa é piranha. Cara, tira logo. Tem uma pirapitinga grande ali. A piranha. Vem, rapaz. Ah, tu tá de brinks. Isso, sai. Tá de brinks comigo? Vamos lá, tinguana. Olha lá. Olha a tinguana lá, gente. É grande. Olha lá, pegou a pirapitinga. Que louca! Ah, não acredito que escapuliu, velho. Louca puladeira. Falei pra vocês que tinha uma pirapitinga ali e que a piranha tinha atrapalhado, né? Pra ninguém dizer que eu sou mentiroso.
Gente, eu vi muita movimentação de peixe ali onde eu vou arremessar agora, ó. Um pouco mais pra direita. Mas ali... Nossa, eu falei, que porrada! Eu vi movimentação de peixe aí, gente. Que porrada, gente. Eu falei que tinha visto aqui a movimentação. Bateu cravando. Por isso que é importante, muito importante observar. Muito importante. Nossa, essa é grande, viu? Essa é grande. Ela bateu nervosa pra caramba. Já tá carregando um matinho ali. Venha, deixa eu te ver. Deixa eu te ver, garota, que eu tô ansioso. Nossa! Que coisa linda! Cheia de salada! Vamos tirar um pouco dessa salada aqui. Isso. Bateu capotando na isca igual tucunaré, gente. No pop. Pegar peixe redondo no pop, velho. É algo... Não é comum, não. Ah, eu sempre sei que ela faz isso. Vou tirar. Agora você vai deixar ou vai fazer de novo? Ela não gosta que pega no rabo dela de jeito nenhum. Au, e machuca a mão, véio, quando ela faz isso. Chega de conversa. Agora vem. Oi, oi, oi. Olha o papelzão aí. Que porrada que ela deu no pop. Olha o macião. Vamos lá. Vamos te tirar. Te mostrar direitinho e te soltar. Olha a bacia. E que ataque lindo que ela deu. Vai bem na superfície. Vai se embora, garota. Show, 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 show. Tá assustado. Agora ele abaixou. Que isso? Oi, cadê você? Olha essa camuflagem, gente. Quando ele vira de costas é perfeita. Olha só. Quem vê? É muito bom, né? Pronto, sumiu no mundo. Que camuflagem perfeita. Pegou, pegou, pegou. Pegou, monstro. Pegou o monstro. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. É monstro, parceiro. É monstro, parceiro. Meu Deus do céu, parceiro. Eita. Caraca, meu irmão. Minha Nossa Senhora. Vermelhaço! Meu Deus do céu! Olha isso, parceiro! Caraca, meu irmão, que saudade disso, garoto! Que... Ai, Nossa Senhora da Penha! Meu Deus do céu, parceiro! Que monstro, parceiro! Que monstro, parceiro! Bora passear!
Olha só isso, parceiro. Garoto! Tem muita briga ainda. Nossa, tá lindo demais. Cara, o vermelho chega a tá brilhando. Tô tremendo todo. Ah! Meu pai amado, que coisa linda, velho. Que peixe lindo. Foi embora. Gigante. Laranjadão, vermelhão. Cara, deixa eu ver aqui. Ah, abriu a garateia, velho. Abriu. Aqui eu tinha com garateia trocada já. Eu joguei dentro d'água. Aí peguei uma outra. E olha aí o que que deu. Caramba, gigante, mano. Gigante, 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 velho. Oh, pai. Perfeito aqui, né? Perfeito pra tirar ele, perfeito, ali tá raso. Valeu, valeu, tá ruim, mas tá bom. Parabéns, já pegou. Já acertou o queixo de um.